Fala aí, moçadinha, beleza? Bom, galerinha, tamo aí de novo. Esta vez estou aqui no Fishing Planet, né? E é o seguinte, moçada, faz um bom tempo que eu não faço vídeos aí, acho que tô até meio destreinado aí já, né? Eu vou fazer um videozinho aqui, moçada, até eu falei esses dias numa live aí, que eu tava preparando alguma coisa aí pra pesca de carpas lá no Reino Unido, né? Então, desde já agradecendo a ajuda dos amigos aí que sempre me passando algumas informações. Eu dificilmente estava indo para lá pescar, né? Até por conta dos meus tempos aí, né? Mas acabei indo para lá, fiz alguns testes, né? Avaliei algumas coisas. E eu quero trazer para vocês, então, que vai farmar lá no Reino Unido, que está no level 50 e quer fazer um farm bom lá, né? Vou dar uma dica, né? Uma simples dica aí, talvez hajam dicas melhores, mas eu vou dar uma das opções, então fica aí a critério de vocês aderir ou não, mas tenha certeza que é de bom coração aqui que eu estou fazendo o vídeo para vocês. Então é o seguinte, moçada, eu avaliei aqui algumas coisas e eu quero fazer um vídeo meio completo aqui, vamos ver se eu consigo colocar dentro de um vídeo só vários pontos importantes aqui dessa pesca, beleza? Bom, moçada, primeiramente, ideia, carpa, né? Vamos pescar carpa. Então, o que que primeiramente a gente precisa levar para pegar essas carpas lá no Reino Unido? Então, eu avaliei dentro da loja o que que a gente tem disponível no level 50, né? Que é o level que libera o Reino Unido. Então, já tem equipamento bons aí para poder pegar as carpas. Então, quanto a isso, não precisa se preocupar, porque os equipamentos já são suficientes, né? Para pegar esses peixes aí. Então, é o seguinte, pessoal. Eu até montei um equipamento aqui, ó, que ele é compatível ao level 50, 100%. Então vocês podem ver aí, tirem print da tela aqui e vocês tentem montar exatamente essa equipagem que eu montei, porque é bem top, reguladinho, você pode travar o teu molinete lá no lago. Claro que se de repente você pegar um peixe muito forte lá, você vai trabalhando a tua frição, de repente você precise dar uma seguradinha, dar uma diminuidinha, vai trabalhando conforme o peixe, né? Mas aqui, pelo que eu notei, uma das melhores opções aí para vocês estarem equipando é com essa Heavy Chaser 310, né, capacidade de vara 27 kg. Esse molinete aqui, ó, o Leviathan 10.000 26.2. Tá, moçadinha? Vocês vão colocar uma linha de monofilamento nela de 7 milímetros, que é capacidade de 27 quilos. Ele vai dar uma notificação lá que ela é mais forte, mas é justamente para você poder travar o teu molinete, não vai estragar, não vai quebrar, não vai fazer nada. Então coloca ela. Coloca esse mono leader aqui para carpa, diminui ele, corta ele aqui, vem na setinha, deixa ele no 50, pode deixar 50 que já tá bom demais. Mas usa esse mono leader de 0.6. Tá? Coloca um anzolzinho aí entre 6, 8/0, mais ou menos. Não coloca lá 10/0, que demora muito para ter peixe. Então coloca aí 6, entre 6 e 8/0, tá de bom tamanho aqui. E esse equipamento realmente é muito top aí para montar. E você monta quantos você quiser. Se você tem um molinete um pouco mais fraco, como eu tenho aqui, essas Heavy Chaser aqui, que pode também trabalhar com elas. Deixa eu ver onde que ela tá aqui, ó. Eu não queria fazer um vídeo muito longo, né, moçada? Mas vamos ver se eu consigo ajudar vocês da melhor forma aqui. Eu tenho essas daqui que eu já tenho. Ela é leve um pouquinho mais baixo, né? Essas de fundo. Essas Heavy Chaser aqui, 290. Vocês podem estar montando com ela, né? Eu tava usando nela esse molinete Ambusher 8500, que é para 21 quilos, então eu estava usando ele para deixar travado, né? Então eu usei esse molinete aqui, aí eu usei uma linha, deixa eu ver a linha onde que está aqui, eu usei nele uma linha de 20, ele tem 21, eu acho que usei essa de 23 aqui, ó. Eu usei essa linha de 23 e usei mono leader de 23.3 também, ó. Eu fiz essa composição. Se vocês quiserem usar o Heavy Chaser 290, vocês podem travar o molinete, também não vai ter problema nenhum. Aí aqui nesse caso, moçada, nesse
vocês podem usar a gaiolinha, né? Estou usando uma gaiolinha aqui de 160 gramas. Se vocês forem pescar com o engordo, né? Já já eu vou falar do engordo aí para vocês. Então, compra a gaiolinha, quem quiser, né? Nesse caso, vocês vão poder usar só a gaiolinha. Então, vocês podem estar usando. Vocês podem estar usando também só a chumbada, né? Até se vocês quiserem colocar a gaiolinha também no outro de 160 e usar, ou você pode usar a chumbada, compra uma chumbadinha para carpa, camuflada é melhor, né? Aí você pode estar equilibrando seu equipamento desse jeito. Usa sempre a tua vara agora para poder travar o molinete, 1 ou 2 quilos mais forte do que o molinete, né? E a linha um pouquinho mais forte do que o molinete também, para poder ter essa equilibragem, né, para você travar o molinete e não arrebentar a linha, né? E aqui a gente vai equipar, né, o anzol. Vai colocar, tem esse 8/0, vou pôr isso aqui mesmo. Então tenho duas heavy chaser aqui que são de fundo, né, moçada? Lembrando que a gente vai pegar as carpas, já vou falar do equipamento de carpa. Então, equipamento de fundo, dois, quantos vocês quiserem montar, comprar, e quantos vocês tiverem condições, quiser colocar melhor, né? Você pode trabalhar com quatro e mais um na mão, cinco equipamentos. Então, vocês podem se divertir bastante lá com os equipamentos. Agora vamos para o equipamento específico para carpa. Então, para carpa, esse perfil aqui desse inventário aqui, quem me forneceu foi o Elionei. Realmente um dos melhores montagens aqui para carpa. Apesar que esse molinete aqui, ele é um level um pouco mais avançado. Ele é um level, se eu não me engano, 53 ou 54, se eu não estou enganado. Mas avaliando a capacidade de peso dele, com a linha que você está usando, você pode, eu acredito que usar o mesmo molinete desse aqui, ó. Que ele é do level 50 e ele tem força aí para 26 quilos. A vara da Depth Horizon aqui 420, ele é 26,5. Eu acho que dá para travar o molinete com aquele molinete também. Se não der também, moçada, não precisa travar, reduz um ali, vocês vão tirar o peixe da mesma forma, de boa, né? Mas aqui fica exatamente travadinho com a Depth Horizon 420, Impress 7000, uma monofilamento de 7 mm. Aí você coloca esse líder, o líder do equipamento de carpa. Quando vocês forem comprar aqui, se vocês comprarem vara para carpas, vocês vão ver que tem essa aqui. E eu até tenho essa Mega Chubber aqui, só que ela é bem mais fraca, né? Então, mas fica a critério de vocês, o qual que vocês quiserem ter, monta o equipamento certo, né? Monta um molinete compatível. Estou dando a referência desse que é o máximo aqui, o Depth Horizon 420, que é o de carpa. Então, você usando o equipamento de carpa, pessoal, vocês têm que usar também o leaderzinho para carpa. Então, vocês vão ter que vir no leader. Vamos achar onde que está aqui o danado. O equipamento. Anzóis. Não, está na linha aqui. Linha. Leader. Carp Leader, vocês têm que vir no Carp Leader para poder montar o leaderzinho para carpa. Aí, naquele caso lá, vocês vão colocar esse aqui, ó, de 25,4 kg, que é esse leader de 5 mm aqui para carpa, beleza? Então, vocês colocam lá o leaderzinho. Aqui, vocês podem usar o saco PVA. O saco PVA também é também ele é do level 50, então vocês podem usar ele tranquilamente. E se vocês forem usar, né, se vocês forem usar com o engordo, vocês colocam, senão vocês tiram ele e deixa só o chumbo, né? Mas caso vocês forem pescar com o engordo, vocês colocam o saquinho de PVA lá, que vai ajudar bastante aí no farm do peixe. Então vocês têm que colocar o saco PVA e também colocar a chumbada, beleza? Tá, montamos os equipamentos, tá aqui equilibradinho. O que que a gente vai sugerir para vocês para levar de isca? Nessas iscas aqui, moçada, das de fundo, as únicas iscas que vocês vão poder usar aqui são essas comuns aqui, essas naturais aqui, né? Então, hoje tá pegando bem com essas
iscas novas, só que já é level mais alto, né? Aí vocês têm que ver o que o level que vocês estão aqui pega, mas está pegando com essa semente de seringueira, está pegando com fruto de palmeira, o fruto de palmeira buriti também, mas eu notei lá pelo tempo que eu pesquei que o milho doce está pegando pra caramba, então leva esse milho doce aqui que vai pegar bem. Tem aquele pão de mel também, pega bem, eu não tenho aqui, mas só o milho doce lá faz um regaço. O ervilha doce também é bom, pode levar o ervilha doce, que vocês não vão se arrepender, porque pega peixe também. Beleza? Então nessas daqui, infelizmente, vocês não vão conseguir usar essas boilets aqui, né? Então aqui é só as iscas naturais. Na de carpa, aí já vai abrir o precedente aqui para vocês usarem as de ervilha aqui de milho, que são para carpas, né, específicas, e daí sim essas potage aqui, essas das bolinhas, né? Aí as de bolinha, moçada, vocês podem levar lá a de morango, é boa, leva a fundamento e leva flutuante, tanto a 25 quanto a 20 milímetros. Quanto maior, mais possibilidade de você pegar o peixe melhor, né? Pode usar pela maior, se ele puder levar melhor. Mas leva-se de morango, chocolate pega bem também. Essas especiarias aqui pega bem também num dia nublado. Você pode pescá-la num dia nublado também com essa. Porca de tigre pega bem. Tem a... Vocês podem... Pessoal que tá mais... vamos fazer o seguinte. O pessoal que tá mais acostumado a ir para lá, deixa nos comentários aí as melhores iscas que vocês gostam. Aí o pessoal também já vai interagindo e já vai poder dando uma olhada aí nos comentários. E já vão... assimilando uma coisa a outra, de repente consegue umas iscas melhores, né? Mas só se vocês levarem morango aí, chocolate, já está suficiente demais lá, não precisa mais do que isso para vocês pegarem carpas lá no Reino Unido. Tem várias iscas, depois eu até posso deixar na descrição as outras que tem, porque é bastante, né, moçada? Então é o seguinte, leva essas isquinhas aqui, show de bola. Agora, sem eira nem beira, vamos falar um pouco agora dos engordos aqui. Vamos preparar esse engordo também. Quem me forneceu foi o Elionei. Então, até agradecendo já, desde já, a dica que ele deu aqui para mim. Eu testei lá realmente. Vocês vão ver no final do vídeo aí a quantidade de peixe que eu peguei pelas horas que eu pesquei, né? Então, eu vou deixar aí no finalzinho do vídeo a minha produção nesse dia de sol. Então, vocês podem estar pescando lá e se divertindo bastante com as carpas. Aí o seguinte, dia de sol, vamos falar aqui do dia de sol e eu vou dar a dica aqui para vocês, quero olhar na minha listinha aqui para eu estar fazendo junto com vocês. Então é o seguinte, vamos começar pela base. A base, moçada, no dia de sol aqui, ó, vocês vão usar big, essa big aqui, ó, tá? Essa big aqui, ó, vocês podem usar 250, vamos adicionar ela aqui, ó. Eu tenho 243, mas vou gastar tudo que eu tenho. Mas pode usar 250 gramas dela, dessa Big River. Aí vocês vão colocar essa Carp River aqui, ó. Aí tudo depende da quantidade que vocês forem pescar lá. Caso vocês forem pescar bastante tempo, vocês fazem bastante, senão vocês vão fracionando aí conforme vocês pescarem, beleza? Então eu vou colocar o pacotinho inteiro aqui dessa Carp aqui, para um dia de sol, né? Aí vocês vêm para o atrativo. O atrativo, cadê o atrativo? Tá aqui. No atrativo vocês vão usar esse CSL aqui, ó, tá? Esse CSL vocês vão usar 50 graminhas dele, tá? Pode pôr 50 gramas aqui, ó, ou digitar aqui também. Se vocês digitar aqui também dá, é mais fácil até. Então adiciona ali. Aí vocês vão adicionar o Tutti Frutti, tá? Também, esse também vocês vão adicionar aqui 50 gramas, né? Tudo vai depender da quantidade de base que você pôr. Se você colocar menos base, ele vai ter diminuindo um pouco das composições que você vai pôr aqui. Mas aí você vai controlando aí. Isso aqui é bem, pelo que eu entendi, é bem pessoal, moçada. Vocês vão testando aí o que vocês próprios ir fazendo, que vai funcionar. Então é bem pessoal mesmo, mas dá certo. Então vai fazendo aí que vai dar certo. Aí nos aditivos aqui, moçadinha, aqui vocês vão colocar esse hemp corn aqui. Vamos adicionar ele aqui, ó. Vamos colocar 125 gramas dele. Eu acho que eu nem tenho nessa aqui porque eu já usei. Vamos pegar um que eu já tenho aqui, ó. Ó, essa aqui eu acho que eu tenho. Vamos colocar meio pacotinho. 125 gramas. 125 gramas.
Vamos adicionar o pastocino. Caralho, velho. Essa aqui também vocês vão adicionar aí, nesse caso, 50 gramas. Tá? Coloca lá 50 gramas. E esse oliquete aqui, ó, pea, que é aí de ervilhas, né? Então vocês vão colocar 50 graminhas também desse produtinho aqui, ó. Faz eles, mistura tudo. Aqui não dá, né? Eu não tô no lago, só vai conseguir, acho que, misturar lá. Lá na lagoa. Então você vai montar isso aqui, beleza? Para vocês compor o saco de PVA, né? E a cestinha, caso vocês forem pescar. Se vocês quiserem não gastar tanto e pescar só com as isquinhas e a chumbada, eu aconselho vocês comprarem essa cevadeira aqui, né? Essa de Spud aqui, vocês vão comprar na loja também, no Level 50. Compra o foguetinho aqui, o maior que vocês conseguirem. E daí monta o equipamento ali, só para poder jogar ele no lago. E boa. Aí aqui no lago é o seguinte, montou. Eu não montei todos aqui, vocês estão vendo, né? Mas aí eu deixo a critério de vocês a quantidade que vocês querem levar. Beleza? Então monta aquele engordinho num dia de sol. No dia nublado também tem uma outra opção aqui que ele deu. Vou falar aqui para vocês, não vou fazer, acho que está faltando aqui, ó. Milho fermentado, 250 gramas, para um dia nublado. Cítricos, 1000 gramas. Aí de atrativos, esse Giante Octopus Supreme, 15 gramas. E esse X-Flower, 50 gramas. Esse aqui para um dia nublado, eu não pesquei no dia nublado. Vou confessar para vocês que eu não testei. Eu testei só no dia de sol. Até uma sugestão que eu vou falar para vocês. Caso vocês peguem um bom dia de sol lá, eu aconselho até vocês sair do mapa e voltar lá para pescar de novo no dia de sol, se vocês tiverem dificuldade em outros climas, porque vocês perdem um pouco de dinheiro, mas ganham produtividade e peixe que vocês vão pegar. Beleza? Eu testei, moçada, com as cevas que foi feito aqui e sem as cevas, só com as iscas normais. Realmente, a diferença pega, sem as cevas se pega também, mas a diferença de peixe que você pega usando os engordos realmente é muito melhor. Então, vocês perdem um pouco de dinheiro, mas vocês ganham produtividade com certeza. Beleza? Eu vou fazer o seguinte, eu vou lá pro mapa, moçada, só para mostrar os spots para vocês, a Rapidex assim, ó. Mas eu vou deixar agora aqui no vídeo uma imagem fornecida também pelo Lionei, onde que ele pesca no dia de sol e no dia nublado. Então vocês dão uma olhadinha ali e vocês seguem lá onde que ele joga, que vocês vão ter sucesso para quem ainda não tem experiência dentro do lago, né? Então faz isso que vai ser melhor para vocês que vão pela primeira vez ou ainda estão perdidos lá no Reino Unido. Beleza, moçadinha? Então eu vou lá pro lago só para falar um pouquinho lá e explicar um pouquinho da pesca lá para vocês. Valeu? Bom, moçada, então aqui no lago é o seguinte, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Agora eu avancei o horário pra 11 horas. Até pra ficar mais claro aqui pra vocês visualizarem, né? Eu saí nesse ponto aqui, ó. Eu vou mostrar exatamente onde eu pesquei no vídeo. Que vocês vão ver aí na sequência, o final do vídeo aí, né? Onde eu peguei os peixes. E então é o seguinte, o lugar que eu vi é esse lago Arbor aqui, ó. Vou mostrar o lugar que eu tava jogando. Então sai aqui nesse, sei lá o que é isso aqui, mas vocês vêm por aqui, ó, vem por baixo dessa arapuca aqui, e quando estiver chegando nessa casa azul aqui, ó, vocês vão cair para a direita. Vocês vão vir aqui, ó. Quando vocês chegarem nessa casa azul aqui, vocês vão vir aqui, moçada. Eu acho que vai ter mais um pierzinho ali, se vocês forem mais para frente, mas pode ficar nesse antes aqui, ó, tá? Então coloca o suporte de peixe aqui, ó, de vocês. Coloca o suporte de peixe, não, é o suporte de varas, né? E aí aqui o que tá o esquema aqui, ó. Caso vocês
Pesquem só com essas iscas normais, sem usar os engordos nas varas, né, que vocês podem estar usando. Vocês usam o spud aqui, ó, para poder cevar. Vocês colocam, né, como coloquei aqui já as bolinhas do spud aqui no lugar, até eu equipei aqui já para dar uma adiantada, né? Aí vocês vão fazer o seguinte, vão jogar aqui, ó. Então vocês vão jogar primeiramente o spud aqui, em torno de uns 20 metros mais ou menos. Em torno de uns 20 metros mais ou menos. Ó, joga ali, ó. Vocês podem até clipar onde vocês querem. Eu joguei 36 lá porque eu tava sem noção aqui, né? Mas, ó, você deixa aqui uns 22 metros e clica C e dá uma encevada, mais 5, 6, 10 vezes, quantos vocês quiserem, né? Que é o legal. E daí vocês vão cevando, dá uma cevada e depois se joga o equipamento. Depois de um tempo aí vocês vêm e cevam de novo, né? Vamos jogar mais umas 3 vezes aqui, ó. Não vou jogar muitas vezes, que colocando o clipe ele vai jogar só no mesmo lugar ali, né? Então se você clipou ali no 20, acho que 22 que ficou ali, ó, você procura jogar os seus equipamentos no mesmo, na mesma, no mesmo lugar, né? Então se não jogar ali, eu pesquei nesse ponto aqui até umas 3 horas do jogo, depois eu fui para um outro ponto que vocês vão ver aí no final do vídeo daí. Então, digamos, joguei ali, né? Vamos trocar agora de equipamento. Esperar. Nem vou cevar mais, né? Até porque eu não vou ficar aqui pescando. Então vou guardar aqui. Vamos agora jogar nossas iscas ali também, né? Então vamos jogar ali, vamos ver onde que vai, se vai no 22. Ó, se não for, você puxa até o 22 ali, ó, clipa e coloca no lugar. Vamos jogar outra também. Mas pode jogar entre 20 e 30 metros, moçada. Não é exatamente 22, né? Eu tô fazendo uma referência aqui só do 22. Ó, clipa. Que daí toda vez você vai jogar no mesmo lugar, né? E eu acho que eu tenho uma 3 aqui, né? Que eu só trouxe 3 aqui para mostrar para vocês. Uma diferente da outra. E já tem peixe batendo ali. Acho que até foi menos, mas vamos deixar aqui mesmo. Só para mostrar. Vamos pegar um peixe aqui só para deixar registrado. E daí vocês vão ficar com a sequência do vídeo aí, pessoal. E vocês vão ver o final do vídeo. Esse aqui é um segundo dia, né, que eu tô. Eu voltei para casa para fazer preparar o vídeo lá para vocês. Daí eu voltei agora, né? Então, mas quando eu pesquei aqui, eu pesquei das 8 da manhã até o meio-dia, mais ou menos aqui. E depois eu fui para o outro spot pegar mais 3 horas de pescaria. Então, mas na sequência aí vocês vão ver certinho as informações que eu pesquei. Só vamos pegar um peixe aqui para mostrar para vocês. Eu acho que tem um peixe nessa linha aqui. Tá mexendinho ali, daqui a pouco puxa o danado. Então aqui eu coloquei a ervilha, coloquei o milho e coloquei aqui uma de morango. Mas até eu vou deixar aí na descrição aí várias iscas, vocês podem estar levando. E também convido a todos aí que tem mais experiência aqui no mapa, se quiser deixar a sua receita aí pra gente ir testando e repassando, com o maior prazer eu faço o vídeo aí mostrando a receita de vocês, dou o crédito todinho, como estou dando pro Ilionei aqui, né? Ele que me passou gentilmente aí o que ele usa para pegar os peixes. Então vocês vão ver no resultado que eu peguei única pra caramba. Eu optei em parar a pescaria. Se eu tivesse continuado a pescaria, vocês vão ver que eu poderia ter adquirido mais únicas ainda durante o dia do sol. Então realmente é muito boa a pescaria no dia do sol aqui, usando a ceva, né? Eu confesso para vocês que eu não usei a ceva. A produtividade, você pega peixe, você vai fazer 250 quilos de peixe durante o dia, tranquilo. Mas a produtividade usando os engordos aqui é bem melhor, né? Vamos ver se vai puxar o peixe aqui. Ele vai dar as paradas, moçada, é normal. Então você vai pegar uma sequência de 2, 3, 4 peixes, ele dá uma paradinha, depois ele volta a pegar os peixes de novo. Então essa parada realmente ela tá tendo, é normal. Então vocês não se preocupe que num conjunto aí de tempo vocês vão conseguir pegar os peixes suficiente para encher o saco de peixe aí. Vamos esperar a hora que bater, que vai bater em uma, duas numa pegada aqui, né?
Carpa é um peixe manhoso, né? Então tem que ficar meio na paciência. Porque nós estamos usando também um anzol 8/0, o que dificulta um pouco pegar as mais pequenas, né? Então a probabilidade de você pegar mais troféu e única vai ser melhor. Então o negócio é ficar na paciência aqui mesmo. Parece que agora vai, hein, moçada. Parece que agora vai. Ó, frouxou a linha, pode pegar que a bitona tá aqui, ó. Vamos ver se já é um peixe bom aí pra. O peixe tá briguento aqui, moçada. Ó, vocês estão vendo que tá tudo lá em cima o equipamento, tá travado o molinete. As três varas tá travada. Então, da forma que eu montei ali, pode travar sem medo, né? Acho que é uma troféu. As únicas, elas são mais resistentes, elas brigam mais. Mas é uma carpinha boa já. Vamos ver se a gente consegue tirar essa aqui pra dar tempo de pegar outra lá, né? Caramba, que peixe forte, cara. Tá aí, moçada. Eu não vou dar sequência aqui porque vocês vão ficar com a sequência do vídeo. Tá aí ainda meu recorde da carpa de couro única. Vou mostrar pra vocês ela. Não sei se não caía a conexão aqui. Mas então vocês fiquem com a continuidade do vídeo aí, moçada. Da carpa, né? Espero que vocês. Caiu meu servidor bem na hora. Mas não dá nada. Então vocês fiquem com a continuada do vídeo aí que vocês vão ver que no dia anterior com essa mesma formatação, só com um equipamento a mais aí, eu peguei peixe pra caramba. Valeu! Ô moçada, eu acabei desconectando o cabo da internet aqui sem querer e acabou caindo a conexão bem na hora que eu peguei o peixe. Mas fiquem aí com a continuidade do vídeo aí anterior que vocês vão ver a quantidade de peixe e o resultado final. Valeu! Fala aí, moçadinha, beleza? Bom, galera, tamo aí de novo. Desta vez estou aqui pegando umas carpas aqui, né, no Reino Unido. Vocês estão vendo aqui 500 quilinhos de peixe. E eu vou falar um pouco nesse vídeo. Faz uns dias aí que eu não produzo nada de vídeo aí para vocês, né, moçadinha? Então, é o seguinte, eu vou fazer um vídeo aí a respeito das carpas aqui. Até já tem bastante vídeo aí. Se vocês acompanharam no YouTube, né, tem bastante gente já dando várias dicas aí, né? Mas para deixar mais uma opção aí para vocês, eu vou fazer um videozinho aí da carpa. Então, eu vou deixar na sequência aqui do vídeo o esquema que eu estou usando, inclusive até uma dica aí de Bom, moçada, seguinte. Então, finalizando aqui, ó, o meu dia de sol aqui no Reino Unido. Vocês estão vendo aqui 508 quilos de peixe. Eu iniciei às 8 horas da manhã, né?
E agora são 14, 15 horas, né? Pra aproximadamente 6. Eu acredito que vai dar umas 6 horas de pesca certa aqui, porque eu tava fazendo meus outros deveres juntos aqui, né? Então, eu acredito que vai ser mais ou menos compatível como no Mississippi, lá, 3 horinhas para 250 quilos, mais umas 3 horinhas para mais 250. Então, 500 quilos de peixe aqui, ó. Vai dar aproximadamente 6 horas aí de pesca. Vou mostrar aqui meu saco de peixe. O que eu peguei foram vários, né? Peguei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez únicas. Dez únicas, vários troféus, né? Mas vocês estão vendo que ainda tem muito tempo aqui, ó, até as 19 horas, 20 horas, até as 21 horas. É possível pegar peixe, então provavelmente vai sair mais uma porção de única aí se eu for trocando no inventário, né? Mas eu acho que é meio desnecessário fazer isso, melhor mudar de dia e já tocar e já fazer o dinheiro e rende mais, né? Então, vou mostrar o lugar aqui então que eu tô pescando agora, moçada. É aqui, ó. Vou sair aqui para mostrar para vocês. Mas eu vou no vídeo fazer mais completo aí. Eu comecei pescando aqui, ó, nesse ponto. Então você vem nessa casa aqui, ó, onde tem essa passarela aqui, ó. Então vocês vão vir aqui nessa passarela. Vocês podem estar pescando aqui também. Aqui é bom pra caramba pra pegar peixe. Vão ver que tem uma casa lá na frente. Tem vários outros pontos, né, moçada? Mas vocês podem. Eu pesquei aqui, pesquei nesse ponto. Vocês vêm aqui, ó. E eu peguei 250, 280 quilos de peixe aqui das 8 até umas 11 horas da manhã, mais ou menos. Ó, vocês estão vendo que tem aquela casa azul ali, né? Chega aqui nessa curvinha aqui, pouco antes ali do último lugarzinho. E vocês vai jogar aqui, moçadinha. Vou pegar um que já tem aqui. Mais ou menos uns 25 metros aqui, ó. Entre. Nesse espaço aqui, ó, uns 25 metros, beleza? E aqui, ó, outro ponto que eu tô jogando é aqui no rio. Sei lá o nome desse rio, é aqui, ó. E deixa eu mudar para lá de novo. Vamos pro lado do rio ali, ó. Aí você chegou aqui, ó, no rio, você vai virar pro teu lado da rua aqui, né? E aí você vai andar um pouquinho para direita aqui, ó. Um pouquinho para direita vai ter essa árvore aqui, você vai enxergar a ponta lá na frente, lá, ó. E eu tô pescando aqui, moçada. Ou aqui, ou se vocês quiserem no outro, tanto faz. Pode jogar também entre 20 e 35 metros, mais ou menos, aqui, ó. Aqui é um. Tem um poço um pouquinho mais fundo aqui, ó. Vocês vão jogar aqui. Beleza? Então eu achei que foi bom pra caramba. Daí. Vocês analisem e vejam o que é melhor. Caso. Aqui foi bom pra caramba o milho doce. Trago o milho doce pra quem vai pescar. Porque realmente foi muito bom o milho doce aí. Eu peguei com várias iscas, mas o milho doce foi bem legal. Eu peguei carpa única milho doce, carpa única milho doce, carpa única milho doce. Então foi pegado várias uma troféu, foi pegado vários peixes aqui com milho doce que tá boa pra caramba. Beleza, moçadinha? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do resultado aí. Vamos mudar de dia aqui, ó. Deixa eu ver como que tá o meu dia. Outro dia de sol, né? Então provavelmente começar a pescar às 8 horas. Nem precisa. Dá para mudar até para as 11 direto aqui, ó. Que vai ser. Já vai ser da hora, né? Então vou mudar aqui para as 11 do outro dia. Pra gente já contabilizar para ver quanto que deu. Eu tô com um prêmio, né? Então vamos contabilizar aqui, ó. E vamos ver quanto que deu de dinheiro XP. 41 mil de XP, 92 mil de dinheiro. Bom pra caramba, né? Caso você venha com um saco de 250, você vai ter a metade de XP e dinheiro. Mas mesmo assim, é um bom valor. Beleza, moçada? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Fiquem todos com Deus, então. E até mais.